Gente, a gente tá sem cartão, mas o Instagram é esse nome aqui. Aí lá tem telefone? Tem. Lá tem o telefone, é Mefosa, tá bom? Eu já tive pantalona dessa marca e amei. Até que qual tamanho veste esses moletons wide leg? A do G, PMG. O G até um 44? Até 44. Tá quanto eles? 55. Ai, que lindo. Esse moletom é 3 cabos, viu? 3 cabos, né? Bem grosso. Tô vendo que é grosso. E bem modinha, né? Bem modinha. Style mesmo. 3 cabos, super flanelado. Olha essa cola. E com a blusinha, como que fica o preço? É R$90. 90? É. 55 só a calça. R$90. E esse é quanto? R$90. Todos eles? 90? 75. 75. Aquele? 75 também. 75. E esse conjunto é seu também? Não. Tá. Mefosa, eu tive já a pantalona deles, tenho, né? Tá guardada lá em casa, em crepe. Eles têm várias lojas aqui no Brás. Então é uma loja antiga, tem feirinha, tem loja. Vocês estão com loja onde? No New Bancas? Shopping Tupã, New Bancas e Canindé. E feirinha. Então, as cores estão lindas demais. Aqui, ó, style mesmo, olha só. Aqui na Mefosa. A loja tá aqui, ó, a loja. No shopping, na primeira loja. Ah, primeira loja? Primeira loja, ah não, muito longe. É a primeira loja aqui do Shopping Tupã, pela Tears. Bem pertinho da calçada, tá, gente? Beijos, até o próximo.